Sei lá o que eles falam, mas 1 km. Cena com 50, rocheira tá cara de MP40. Dois caras, mochila, camisa sangrenta. Só tiro na cara, se espela no peito. Ele vai tentar comigo, mas não. Não tropaios. Ah, cara, a gente boa, mano. Os caras da XX aqui, ó. Os caras da box. Nossa, mano, errei tudo, velho. Parado. Finaliza, como? Me ajuda, mano. Não, que raiva, mano, que eu tenho ver disso. Pô, mano, hoje, vem, que estresse, tô achando sem emoção de jogar hoje. Sabe, né? Brincadeira, outra peixe. Usando isso pra ganhar. Quem que eu tô? Eu não tô assim, eu não tô assim. Eu tenho já a foto aqui, ó. Dancinha aí, dancinha aí, doidão. Dancinha aí. Ai, pai. Outra vez, outro cara aqui já. Devagarzinho pra deixar o Alex. Nossa, super rápido. Isso aqui. Aqui não, safado. Aqui olha só. Mano, esses caras, mano. Crueldade, cuide de mim não, meu, por favor. Ah, não, mano, tá de brincadeira, só pode. Só pode. Ah, era no 3. First blood. Nossa, tá aqui, né? Double kill. Tá vendo? Pessoal.
Os caras para direito, para direito. Vem para o direito deles. Pegou o cara. Para a esquerda dele. Um capítulo. Ah, esse cara tá me vendo. Meu Deus. Ah, First blood. esses caras só me irritam. Fudi, velho. Vocês estão vendo? Tô peixe os 30 demais, velho. Olha aí, né? Ah, vê se esses caras. Não vou. Eu só posso dar de brincadeira morrendo. Esses caras. Nossa, mentira que ela me deu capa. Mentira que ela me deu capa logo aqui. Como isso? Eu vou pra trás, louco. Mentira, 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 mentira. Ué, que porra é essa? Outro peixe, outro peixe. Tá zoando comigo, velho. Esse cara tá dando de mim, mano, velho. Vou ter que chegar. Nossa, mano. Sorte que o outro peixe não dá pra virar, ó. Agora dá. Olha pra direita, acho ninguém. Ah, vocês só pode estar brincando. First blood. Vocês dois só pode estar brincando com a minha cara. Só pode. Só pode, louco. Só pode. Finaliza, meu. Finaliza. Vai finalizar. Finaliza. Já finalizou. Isso, garoto. Te amo. Te adoro. Te amo. Te adoro. Ah, cuidado aí, Cisco. Cuidado, chegou no chadão aqui, ó. Ah, mirou. Ah, não. Brincadeira. Double kill. Filho, demais. Não deixou eu morrer. Esse cara é muito da hora, velho. Esse cara não deixou eu morrer, mano, viu? Nosso parceiro. Poxa, que parada. Vamos, bagulho. Aí, ó, peraí, Tô peixe. Tá bem, eu vou chegar arrebentando, eu vou chegar lançando. Mosquei moscado. Não tem não, vou chegar lançando. Poxa, Deus, que insano. Eu tô mirando, velho. Posso mirar, mano, o cara virou. Isso, First blood. Olha. Ah, o que você tá fazendo? Parece mesmo aqui pra mim. Muito bugado. Como esse cara chegou no cu? Esse cara chegou no tempo de ganho. Os dois morreu? Double kill. Garoto. Fica mais bem. Eu vou passar no carro. Ixi, mano.
Tropinha, tropinha. Então, para o vídeo aqui, ó, chegou a hora, já acabou o vídeo, falou. Fiquem com Deus, amém. Pra vocês aí, ó. Saúde, coronavírus.